Este é o canal do Vovô Moleque, e como hoje é quarta-feira, chegou o dia de atualizar o tabelão do vovô. E eu quero muito agradecer a todas as mensagens que eu estou recebendo. Já são mais de 100 assuntos diferentes. Então vamos ver como é que ficou. Tabelão do Vovô! Estreando no tabelão Free Fire com 12 pedidos. Logo depois Detona Ralph com 16 sugestões. Hot Wheels e Smurfs com 22 pedidos. Ninjago e Galinha Pintadinha com 25 sugestões. Logo na sequência Diário de um Banana e Minecraft Story Mode com 26 pedidos. Patati Patatá Steve Universo com 31 sugestões. Em quinto lugar, Pocoyo e X-Men com 34 pedidos. Em quarto, Monstros S.A. e Thomas e Seus Amigos com 35 sugestões. Em terceiro lugar, Apenas um Show e Peppa Pig com 41 pedidos. Em segundão, Hora da Aventura com 43 sugestões. Em primeirão, Turma do Doc com 45 pedidos. E se você não está vendo seu assunto, não fique tristinho não. O vovô anota todos os pedidos. E tem amiguinho pedindo Chronos Play, K-Pop, FNAF 2, Urso Sem Curso, Plantas vs Zumbis e muito mais. E o vídeo do próximo final de semana será a Turma do Doc, que ficou em primeiro lugar no tabelão com 45 pedidos. Continuem fazendo as suas sugestões e deixando seus comentários, eu estou adorando! E quem ainda não se inscreveu no canal do Vovô Moleque não pode ficar de fora. Peça ajuda pro papai e a mamãe e se inscreva, tá bom? Muito obrigado e um abração pra todos vocês, meus amigos!